Olá, pessoas! Eu sou a Paula Ferreira e hoje nós vamos para mais um Queencast. E hoje, para mim, é muito especial, mas já eu falo por quê. Antes deixa eu contar uma coisinha pra vocês, tá inscrito no canal? Não? Então se inscreve agora e já curte esse vídeo antes de começar, porque senão você vai esquecer e eu não quero que você se esqueça. É importante também clicar no sininho de notificação pra vocês não perderem nenhum vídeo e receberem todos fresquinhos na hora que eles saem. Gostaram do meu modelito pinap? Gente, eu vim toda coloridinha, porque nós iniciamos a primavera, apesar que eu acho que o verão ultrapassou a primavera e a primavera perdeu a fila. Porque tá muito quente, meu Deus. Vamos plantar árvore, viu, gente? Tá vendo? Plantar árvore é isso que dá. É, se inscreva também no Cortes é, Paula Ferreira, canal de cortes da Paula Ferreira, que é um canal muito bacana também, onde você vai encontrar as, os assuntos que estão aqui em uma hora e meia, vocês vão encontrar lá tudo pausadinho, tudo bonitinho, nas pautas certinhas. Se inscrevam também no Spotify, lá no Queencast. No Spotify, vocês vão ouvindo, coloca foninho, vai lavar roupa, cozinhar, trabalhar, passear, faz alguma coisa, põe o um funinho e arrasa escutando eu e hoje minha convidada, mas sempre tem convidados diferenciados. Aqui tá bom. Quem quiser fazer pergunta para minha convidada é só vocês mandarem cinco reais pelo superchat aqui mesmo, ou se vocês preferirem, a gente prefere, manda um pix também no valor de cinco reais e manda a perguntinha que o João já encaminha aqui para esse aparelhinho aqui e eu repasso a pergunta para nossa convidada. Combinado? Esqueci de alguma coisa? Bom, se eu esqueci, depois no meio do caminho eu falo, gente. A minha convidada, ela é meio que minha irmã de, de show. Né? Minha irmã de show, porque nós somos filhinhas da mesma mãe, drag. Isso mesmo. Com vocês, ela maravilhosa Joyce Meirelles! E... Obrigada, gente. obrigada, obrigada pelo convite. Estou muito feliz, Paulo. Ah, eu também estou tô muito tô feliz. A própria louca. Eu te falei no caminho, já te falaram que você tem um sorriso da Isa. Só um sorriso, né? Na, Porque não, conta bancária. Também beleza. é igual que a gente tá sabendo. Para, não esconde dinheiro da gente, não. Mas, não, nunca me falaram, não, não. Eu gosto muito da Isa. Sempre eu lembro da Isa. Eu olho a Isa e falo assim, gente, lembra a Joyce um pouquinho assim, um sorriso, não sei. Ô, Joyce, Oi, a, a produção pediu pra você se aproximar um pouquinho mais do microfone. Então, você pode puxar o microfone um Eu pouquinho posso mais? Posso pra... Pode, aí, ó. Pode falar bem pertinho, que daí ninguém te perde. Pronto. Um ok, des... Marlene. <laughs> Alô. É bem ela. Acho que a Marlene é boazinha perto do João. <risos> <risos> E aí, como é que você tá? Como é a sua vida? Ó. Linda, bonita, bonita comestível. comestível. E é isso, eu tô aqui pra dar meu testemunho, o que importa. <laughs> Seu testemunho vai ser bom, não o público que vai Bobade. ver. O testemunho geralmente não é tão bom, não. né? Sempre uma... Então nós vamos começar com ordem cronológica, tá bom? Tá, eu separei umas pautas lá. aqui pra gente. Uhum. E a gente se conheceu num período onde você fazia show, né? sim nesse período sim assim, eu já fazia já sim, fazia show e depois fazia. logo em seguida você foi morar na casa dele Eloá também exatamente que foi quando eu não estava mais aí você foi morar para lá a gente não se cruzou nesse processo exato né? você continuou frequentando uhum. ia vinha voltava tal mas não morava é, é, mas não morava, mas não é morava. Que você foi a preferidinha dela não não uma foi uma lágrima a... dessa <laughs> Eu acho que não foi a preferida. Ela te amava mais. Não, não. E Luá está assistindo a gente. Aquelas, né? É. <laughs> Aquelas. Não, eu acho que não foi a preferida. Eu, eu acho, não sei, eu, eu noto. Uh. Que que por ela, nota? né? Não, eu noto por ela, que ela fala com um grande, assim, com um grande carinho quando ela fala de mim, por quê? Eu fui a única, né, que leva o nome verdade, até hoje, sobrenome verdade Meirelles, Eu sou a única. Você lembra da Foram, reunião? Acho que 11 ou 12, né? Você lembra? que Eu tenho uma foto da a nossa casa reunião. das 12 mulheres. Eu nem, do... nem <laughs> sete, falavam doze. Eu lembro, você lembra que ela fazia reunião com a gente? Ela sim, chamava todas as, sim, as filhinhas claro. e reunia na casa. Eu sim. lembro do dia que ela reuniu e falou assim... É, estamos decidindo se todas podem, querem mudar o sobrenome para Meirelles. Você lembra? Lembro, lógico. Era aí... toda uma instituição bem né? Mas a Ceiça todo... usou antes do Matarazzo. Ela usou Meirelles há um sim, tempo também. Sim, não sim. Usou. Era Ceiça Meirelles. Ceixa Meirelles. Seissa Meirelles, exatamente. E aí ela quis mudar. Aí onde foi onde começou a ser deserdada. Ah, é. <laughs> no começo era, não, pode mudar. Aí já não tinha mais datas, já, já não tinha mais modelos emprestados. Não tinha. Ela já olhava e falava: Não te conheço. Não, era mais ou menos, era mais isso. menos isso. Mas bons pois tempos é. aqui. Bons né? tempos, maravilhosos tempos. Aprendi muito. Um muito dia você... na raça, né? Na raça. na raça. E nos tapão também, oh, né? Não, nunca levei, não. Nunca, graças a Deus nunca levei. E o caderninho? Tinha um ah, caderninho? Tinha, é lógico que tinha. Tinha o caderninho, sim. Mãozinha para trás, dentro do carro. Dinheiro das bonitinhas. <laughs> Ah, Eloá, a gente, te ama. chegando, Não, era Outra maravilhoso, ideia. chegando do pedaço, Eloá só. <laughs> e a gente no banco de trás pegando dinheiro. Gente, essa história eu vou deixar pra depois. Um é, dia melhor, quero... é melhor. Vai virar conversa de comadre. Vai, vai virar. Aqui, um, vai, um dia vai, eu vou vai. trazer a, a, a Eloá, a Joyce, vou trazer só as meninas aqui só, pra gente só falar. Só as kakuras, só as, as sobreviventes. <laughs> Vai ser o um baile, baile da saudade isso aqui. Tá. Vai virar o um baile da saudade. Quando foi que você decidiu falar, vou fazer show? Desde o começo? Isso. Bom, vamos lá. Só tem uma hora e meia, tá? Alemanha, 1990, tá louca. <laughs> Não. Bom, a gente sempre começa com, com amigos em casa, né? Com as amigas, uhum. festinha de aniversário, e aquela coisa, toalha na cabeça, pega a cortina, faz um modelo. Aí as, a, as amigas né, do bairro começaram, ai, Joyce, você tem talento. Eu não tinha norm, nome artístico ainda. Uhum. Ai, você tem talento, Bic, não sei o que, não sei o quê, tal, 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 tal fazendo, fazendo, fazendo até que chegou a Double Face na minha vida, né? Uhum. Que aí a Double Face na minha época, né, nos anos 90, era os concursos, né, era a melhor do mês e no final era a melhor do ano. Então, era o ano inteiro tendo concurso, sabe como Gilberto que é? Gilberto Laor, e a Laor, sempre, sempre, donos visionário, da metade, sempre. Donos da metade de Campinas, claro, já. Claro, vamos amarrar, né, é. vamos amarrar. E você sabe que os concursos, né, o povo levava, nossa, levava, lotava, até levava até periquito. Até o cachorro periquito, mãe, pai, pai tia. É verdade, era, verdade, maravilhoso, era maravilhoso, bom. maravilhoso, maravilhoso. E eu comecei assim, aí eu participei, eu não lembro o mês... O Mês que eu ganhei, aí eu ganhei melhor. Mas por, do, ah, no, eram novos talentos, não. Novos, novos como talentos. Como os novos talentos, ah, tá. exatamente. Eram novos talentos, ah, só o pessoal que estava começando, não tinha profissional ainda. Uh -huh. E aí eu ganhei melhor do mês, melhor do ano, aí não parei mais. Não parei mais. Muito bom. E aí, aí... o Gil ia até o Alaô, o Gil ia lá na, na Eloá, onde a gente morava, uh -huh. pedindo para eu fazer show. Era outra época, outra. Ai, que delícia. Nossa né? Senhora, imagina maravilhoso Delícia. e um, aí lembro. veio que você ganhou o título de melhor dublagem de Campinas isso aí eu ganhei a melhor dublagem né de Campinas aí fui para São Paulo né ganhei duas vezes o troféu abalo melhor dublagem depois ganhei o Scarpão de ouro melhor dublagem e assim é foi isso. ganhei o concurso do Sérgio Calil no base e o ganhando. que aconteceu em 1997 que eu ganhei de você e você ficou em segundo lugar? Você lembra disso? Eu, eu tinha brin... na verdade assim, eu tive <risos> um. um... <risos> eu já ganhei de Joyce, <laughs> já Mendes! que ganhou de mim. <laughs> já que te amo, meu amor, te Mas... amo. Você sabe que você é minha mana. Mas gente, Fia, eu acho que naquele dia se eu tivesse disputado sozinha, eu ficaria em terceiro. Gente, eu não ganhei nada. Nada. Eu e eu fiz Spender Real. Spender Real. O moleque era. Bah, nossa, era, era uma hey, a DJ, música. Spend Spender Real. E eu Na fiz verdade, New York New York. Nem da Eu comecei com New York. naquela época a crescer um pouco. Não crescia as asinhas, porque você sabe como que era o Gil e o Alaor. Eles uhum. levavam pro pessoal. Sim. Se você falasse não pra eles. Não. Afe Maria. Só que como né? você era uma eles estrela. Eles deram e, e eles me tra... e Tinham mesmo assim. Hum, hoje eu entendo, eles tinham um certo carinho assim por mim, diferente das outras, sabe? Tipo, eu ia fazer show no Bubs, eles não gostavam, entendeu? E eu ia de propósito, porque eu já tava me sentindo, sabe assim? Star. A Naomi, eu vou. Eles não gostavam, você sabe que tinha Certinha. essa linha, quem faz lá não faz aqui. Eu já perdi então eu tava meio mundo. nessa linha, né? Aí eu falei, ah, não, pode participar tal. Fia, a hora que. E no dia do concurso, não sei se você lembra, quando a Jaque ganhou o vestido dela, caiu. Ela fez a. <laughs> pá, caiu e levou a primeira. Eu falei, ah, tá. Então, na próxima vez, mostra a Neca, né? <laughs> Pra ganhar. E levou <laughs> a bicicleta. E levou Era uma bicicleta, ela estava pendurada na dama. Ficava lá, ficava da mês entrada, inteiro da entrada, de entrada. Pendurada ficava, lá. Ficava, ficava, ficava. E é maravilhoso, né? Então, e não fiquei nem em terceiro. E as bichas inconformadas. Imagina, as bichas de Hortolândia, né? Que uh -huh. vinham todas em caravana. Uh -huh. Gente, a Joyce não ganhou, não ganhou nada, é não ficou nem isso. terceiro, não fiquei nem terceiro, mas eles realmente estavam chateados comigo, porque eu comecei a andar, né? Comecei, uh -huh. o povo começou. Ai, quem é Joyce? Joyce, vamos trazer, vamos trazer. Aí eles começam e eu ia. Mesmo sabendo que eles não gostavam. Aí ficou, tipo aí, foi e isso. outras palavras. Eu só ganhei porque você é, brigou com ele. Aí é, mesmo, mas né? assim são os meus, assim, meus padrinhos. Eles são maravilhosos. Ai, meu Deus. Você sabe céu. que, pra quem não sabe, meu gente, Deus. Gilberto e a Laura era a dona da Double Face, que era uma balada LGBT, na época era GLS. É, GLS. Que tinha na, em Campinas. Isso. E só tinha Double e o Bubs. Aí as outras boates iam fechando, ficava Double e o Bubs. Aí o Bubs fechou, ficava só a double, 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 Double. Abria várias mas fechava. Ficava double. Exatamente. Depois ele, abriu a sub. Eles eram muito acolhedor com a gente. Demais, demais. Eu, eles eu me lembro. receberam na casa deles. Né? Sim, um, um dia eles chegaram lá na casa do Eloá, falou assim pra Eloá, pra mim, pro Sidney, falou assim: vamos pra Ubatuba? Aí eles não podiam, sim. porque trabalhava, né? Eu falei, vamos. Eu sim. fui pra Ubatuba, nossa, me trataram super bem. Sim, sim. Muito Só o fato da pessoa abrir a porta da, sua, da casa, sim. nem Você já se sente especial. Um né? dia eu vou ver e se não eles não... querem vir aqui. Ah, entras, entras. o e como que veio o nome Joyce Meirelles? Então, eu Meire... sempre gostei. Antes do Meirelles não era Meirelles? Não, não, era só Joyce. Uhum. É... Quando eu comecei a fazer show, eu sempre tive a ideia tipo: ai, não vou Sabe, lá no fundo do seu subconsciente, eu pensava: eu acho que eu vou ser travesti um dia. Porque eu sempre olhava na TV, e achava maravilhoso, e eu sempre me senti muito feminina. E sempre eu falei, ah, eu não foi. quero um nome, eu quero um nome comum. As bichas começavam, né? Aquela, não sei o que lá, na verdade. Não, quero um nome da minha vizinha, eu quero um nome comum, quero o uh -huh. nome de Mapô. Uh -huh. que eu sou Mapô. <laughs> Aí eu fiquei entre Josi, Janaína, Joyce. Aí o povo. Não, Nossa, Janaína. Josi é, também, né, amiga? É. Ai não, Joyce, Joyce, Joyce. Aí ficou Joyce. Até Ai, hoje. Ficou... Não tinha um sobrenome artístico, até não tinha? Não tinha, era Joyce. Tá. Joyce. Era... Com todos tá. vocês, Joyce. Até que estava papai e mamãe assistindo o show, né? Heitor e Eloá, um dia. E aí eu fiz show e desci, né? Aí a Eloá tava ali falou, ah, e falou: ela viu um tipo da roupa que eu usava, né? Que era aqueles vidrilhos colados, né? Beijo, Simoni, que fazia minhas roupas. <risos> <risos> lembra da Simoni, eu né? Lembro, ela que fazia lógico, as bolinhas com aqueles vidrilhos colados, aqueles espelhinhos, lembra? Uh -huh. então, Enquanto todo mundo usava estrasso, a gente começava a Com, os com os certeza, canutilho, é, aquelas lembro. coisas, né? E eu lá, que é bobagem. Aí a Eloá falou: Ai, vai em casa essa semana, tem bastante roupa, eu te empresto e tal. Aí fui e tal. Ela me emprestando, emprestando, emprestando. Eu falei, ah, vou ser Meirelles, né? Uhum. Aí ela falou Aí tudo bem. Aí ganhou a ela começou a ma maltratar a gente por Sim. sua causa. Hoje eu vim aqui para me vingar. Ela... <laughs> Tô brincando, gente. na Eloá maravilhosa. O... Aí, aí veio Meirelles, Joyce, isso, aí fui morar aí com foi, ela. Isso, aí eu fui morar com ela. Quando eu, compri, eu comecei com 16 anos, né? eu era de menor, uhum. quando eu comecei, era sempre aquela coisa assim, né? Tanto é que quando eu fui fazer show no Bubbies, era a época que os juizados de menores iam nas boas. Iam, verdade. Ai, foi assim, falei, meu Deus do céu. Aí eu no camarim... Eu não lembro se foi a Jaque ou a Duda. Falou, Joyce, vai lá para fundo da boate e não sai até a hora que a gente falar, para você sair. que e tem dois juizados de menores ali do lado, na ponta do palco, só assistindo o show. E se ele olhar para você vai ver na hora que você é de menor, então fica aí quietinha. Eu falei, meu Deus, já imaginei um monte de coisa, né? Minha mãe, meus pais me buscando na delegacia, né? Porque naquela época eu ia na, dormir na casa de um amigo, que uhum. não sei o quê. Eles não né? sabiam. Não, não sabiam, não sabiam. E morrendo de medo, morrendo de medo, eu falei, meu Deus do céu, claro, né, bichinha, toda rural. Uhum. E... <laughs> e no final deu tudo certo, fiz o brasileirinho, eles amaram tudo e. Inclusive o Gizade Menor aplaudiu. aplaudiu. Não, mas foi, foi Oi, mais foi ou menos mesmo? isso. Foi mais ou menos isso. Porque é, eles fizeram que ia embora. E aí eles foram pro fundo da boate, que tinha um bar bem na entrada da, a, do uhum. Bubs. Aí eles ficaram ali. Mas também aí começaram a beber, já se envolveram com, a, com as bonitas Caso aquela bonita, coisa, já né? já casaram é. filho. hoje hoje você, com... você sabe como que são, sei, até hoje, sei. né? Faz <laughs> Sei. Machão, machão Você assistiu que o Paulo Balderramas, a nossa amiga Rubia Bitencura, esteve aqui, né? Você sim, sim. viu que ela falou de você? Ai, não vi. Não eu vi, vi algumas coisas, eu vi que ela falou da Nani. Sim, maravilhosa, maravilhosa, a Nani. maravilhosa a Nani. A Rubia também tem uma história maravilhosa com ela também. Que ela dirigiu o meu primeiro especial que eu fiz na vida, que foi oh, na Double é. Face. Foi ela. Levei um baile. Dela? Sim, Normal. Tem... Não. Segunda-feira à tarde. Razão, ela dá com baile. Razão, porque no final eu agradeci todo mundo. Menos, menos ela. ela. <laughs> Mentira. Não. A Rubia, a ela já já, já, já Ela dava já está empurra de ela, qualquer de jeito. De qualquer jeito. Porque se eu não fez isso. Mas aí você fez... não agradeceu essa senhora. Pra quê? Aí eu já saí de lá com outra data. Falei, eu quero fazer de novo, né? Esse eu tenho mesmo que fazer de graça. Pra agradecer ela. Vi, chamei ela no palco, me revestivei flores. Buquei. Não, não dei flores porque, né? Uhum. Já era demais também. Né? <laughs> não, mas ela é maravilhosa, aprendi muito com a Ruby. Maravilhosa. Muito, muito. Então, ela esteve aqui ela... Em termos é... de encenação, segurança, na hora de falar, ela me ensinou muito. Ela é incrível, incrível. ela é incrível. incrível. Muito inteligente. Sim. Ela esteve aqui e ela falou de você. Uhum. E ela mandou assim. É... Ela, ela contou a história de como foi que ela fez o primeiro show lá na The Club. É. E o primeiro show na The Club foi o Animali, que ela te convidou, que também. Aí ela falou assim, só que ela falou que ela não poderia dizer com que era o esquema do show antes para as artistas. Ela convidava as artistas, Sim. mas não podia dizer. E ela falou para você assim, raspa a perna. E você não queria raspar. Não queria. Ela falou, não aí a gente até brincou no vídeo, ela falou assim, eu não queria, ela falou, não vou raspar, que é coisa de travesti, ela falou, hoje já tá com dois peitos. Exatamente, na verdade, eu falava que era coisa de travesti, mas era o medo de chegar em casa depilada. Lógico. Morria de medo, porque até então eu não tava assim, né, uhum. com a minha família, minha uhum. família sabia tudo, por causa, né, eu e meu irmão estudávamos na mesma, no mesmo colégio, então não tinha como esconder. Mas eu ficava meio assim, ai meu Deus se céu, vou ter que ficar de calça em casa, minha mãe vai perceber, então eu ficava me inventando desculpinhas. Claro. Né? Não, e daí, Nossa, na época agora, dava medo mesmo. Eu... Ah. Esconder. Tá, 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 acho que tá. Você colocou o peito? Não. não. Tô com o peito cheio. Tô resfriada. catarro. Ô, oh, Joyce, quais eram as maiores é. dificuldades ali naquele começo de show? Ah, todas. todas. Consegui música. Ah, Consegui modelo. Consegui quem costurasse pra você e não cobrasse tão, tão caro porque a gente não tinha, né? A gente era o a gente tinha nosso trabalho, né? Durante o dia e várias obrigações. Eu, por exemplo, com várias obrigações dentro de casa. Então não sobrava muito para o show, né? E a gente não tinha assim. A gente recebia no dia o cinquentão sofrido, né? Que não pagava nem a sua, a sua é, condução e nem a sua alimentação no começo, né? Então era tudo muito difícil. Para você, para você ter uma ideia. Uma música que eu. que eu, nossa, eu fiquei assim, que era stand-up da, da Loleta Hollywood. Eu fiquei assim, gente, eu preciso dessa música. Fui para São Paulo nossa. pra buscar essa música. Né? Fui para São Paulo, e cheguei lá, a bicha ainda não quis me dar a música. Voltei sem a música. Nossa. A, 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 mas você foi só pra, pela só música? Só por causa da música. Desculpa. E, porque eu ia participar de um concurso e eu encanei que eu queria fazer ela. E fui, dei com a cara na, na porta. Para conseguir outra música também da Elza, Soara, da, da Elza Soares, a voltei. Fui para Sorocaba, porque não tinha um vinil aqui. Eu fui para lá, sabe, liguei lá na loja, inteiro no Orelhão. Então, era tudo assim muito difícil, muito difícil. Era muito complicado, muito complicado. E acabava ficando caro, né? Tudo muito caro. Tudo Você, muito também caro. Você que ia buscar roupa é, numa estilista que tinha, acho que era. São Carlos, o São Sandro. Carlos, é. Eu lembro. O Sandro, maravilhoso. Faleceu já. Maravilhoso, Sandro. Eu lembro. E a gente ficava no rap porque era assim: você pegava, as roupas eram incríveis. Sim, sim. aí tem us... o vestido dele. Você até hoje. usava, e aí a gente ficava na torcida para que a gente pudesse usar depois. Sim. Depois, 20 vezes sim. Que você usava. Porque ele me dava, né? É. Ele me deu vários vestidos. Tanto é que quando ele faleceu, eu devolvi. Tô, fiquei só com um. Eu falei com a mãe dele, né? A mãe dele que me ligou pedindo os vestidos, porque ela ficou meio desamparada e ia usar o vestido. Eu entendi perfeitamente. Aí eu conversei com ela falei: eu gostaria de ficar com pelo menos um. E o mais lindo, ele foi, né? Foi. É... Levou no caixão com ele, que era o que ele mais amava. Ele foi, com foi, vestido foi todo de... Mas era uma pessoa trans? Era, era trans, só que ele não gostava que chamava com o nome feminino. Que interessante. Belíssimo, belíssima, Sim, belíssima. Eu lembro, Mas belíssima, mas sempre um nome masculino. Não gostava que chamava de Sandra, ela nada, é Sandro, sempre. A, não, a gente não, respeitava, a gente respeita. era difícil era difícil porque né ele com peito cabelão Sim. né mas era Sandro em todo lugar no boate na casa dele e foi qual outras dificuldades a dificuldade também é marcar shows né era Você sempre tinha dificuldade não de eu tinha show? não ah. aqui não ah, aqui tá. não aqui não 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 era dificuldade é isso que eu tô falando. Eu tô lembrando das dificuldades. Acha vi... outra é. dificuldade, não? Não, não, é essa pra mim, graças a Deus, nunca foi. Eu tô falando assim, pelo que o pessoal falava, né? Uhum. Era bem complicado, marcar não cachorro. Era, show. era. Não, a, a gente tinha que mandar pelo correio foto. Orelha, você ligava primeiro pelo orelhão? Pelo orelhão. Depois você mandava foto. Pelo uhum. correio, a dificuldade era essa, tá né? Tá vendo, Esse meninas? Tipo, é... Vocês usam bom o Instagram pra mandar as coisas hoje em dia? Nossa, hoje em dia, imagina, Nossa. tudo muito fácil. Mastigada. Muito, muito fácil, muito fácil. E tu, as outras eram os perrengues, né? Perder ônibus, rodoviária. E toma chuva, e molha a roupa, e rouba, As... roupa, e rouba você a roupa. Chega... É... E cachê que às vezes não dava o integral. Exatamente. Ah, hoje não deu movimento na boate. Exatamente, não deu movimento. Você chega lá, então. Né? <laughs> levar em bebida, no que, que eu vou levar? <laughs> Já começa a procurar, né? <laughs> Eu tenho uma dificuldade de música, eu lembro que. Eu já contei essa história. Que eu fui fazer erótica, que era uhum. meu carro-chefe na época. Sim, eu fazia sim, erótica de manhã, de tarde, de noite, todo dia. E eu fui fazer uma boate. Só que quem me deu a música foi o Gilberto. Uhum. E ele colocava double face sim, na música. Sim. Quando a música pertencia a ele, a gente não pagava sim. pela música, mas ele colocava double face no meio do nada. Uhum, e eu fui sim. fazer show também em Piracicaba. E eu fazendo erótica, erótica, double face. Não, mess. quando era double face, tudo bem. E as que iam com uma fita gravada do rádio, educador FM. Muitas <laughs> vezes, muitas vezes. No meio do show, maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. <laughs> ah, era maravilhoso. Coisa, cada coisa assim que só quem viveu mesmo... Tem alguma curiosidade <laughs> engraçada que se lembra da época? Curiosidade... Ah, curiosidade... Sei não, lá, um ai. dia eu fui fazer show, perdi o sapato, entrei descalça. Não, não, assim, curiosidade não, mas tem alguns certos perrengues, assim, que a gente passa, que são inesquecíveis, por exemplo, é, eu era toda assim, né, toda uhum. timidinha, tímida, né, tal, chegando... Aí, uma vez, é, duas vezes já aconteceu isso comigo, que foi bem interessante. Uma vez foi com a Jennifer, lembra da Jennifer? Lembra, a delícia? Adoro, belíssima. adoro, é maravilhosa. Chegou me multando assim. Te na multou? Por... Me multou. Olha, me mutou. querida! Aí veio a Tamira e falou: não, a Joyce não, a Joyce não. Sabe assim, quando você fica assim? meu Ai, Deus! E outra vez foi na Danger, na porta da Danger. A Cris, a Cris Negrão, a Cris ah. Jordan também. Ela chegou, olha que interessante, foi maravilhosa essa história. É, ela chegou, aí a Liza me apresentou. Eu estava entrando, né maquiada, que eu tinha feito show na Nostro, isso que eu sempre fazia, né? Nostro e Dange E estava chegando, maquiada tal, já estava montada. E chega a Cris. Quem é? <laughs> Liza... Eu falei, meu Deus, é agora. É agora. Aí a Liza, a Liza fazia a porta, né, ela fazia a hostess, e ela ai ah, essa é a Joyce de Campinas ela veio fazer show aqui na Danger, ela fez na nossa fez nem né? me apresentou pra a ah de Campinas então já pode voltar pra Campinas eu falei meu Deus do céu ela falou não não a Joyce é das nossas não sei o que tal depois meu bem no final da noite me contratou pra fazer show no aniversário dela ai ah, você eu fiz... foi que eu não fui não fui <laughs> não fui não fui porque primeiro era de semana eu não ia podia por causa do trabalho ia ser numa quarta-feira uhum. né e, não, mas eu gostaria muito de ir lógico que era na linha presente né não sem é cachê jamais imagina ah, mas quando você vai me pagar imagina eu acho que o <laughs> nem era esse é onde ela morava que tipo de gente que ia nessa festa assim. é, foi maravilhoso e eu achava quando você fica assim depois você sai Respirando. Ai, parabéns, nega. Arrasou, Neuza né, Soares. Vem no meu aniversário, quarta-feira, não sei o quê. A Sueli nunca entrou na sua onda? Nunca, nunca. Ai, A Sueli sempre foi maravilhosa comigo. Ai, sempre. sempre. Comigo, amor? Assim, maravilhosa não. Era ela no canto dela, ela me elogiava. Arrasou, mulher, arrasou. Os shows, mas nada assim de... Jogava muito cabelo na minha cara. Mas eu entendia, né? Era, era tradição, era, era lenda. Era a lenda, a lenda, verdade. Eu escondia t... dela horrores. Entrava, entrava no camarim. Na mesmo. Entrava no camarim e ela vai entrar pela essa porta. Aí eu ficava olhando, se ela entrava pela porta ou pela cortina. Porque ela você entrava, podia entrar pela não, cortina. ela chegava, acabava, né? Aí eu corria pra cortina quando ela entrava pela porta. Eu ficava lá. Teve um, um evento que eu fiquei, eu acho que duas horas. Sabe a cortina da Double, uhum. que o pessoal acuendava? Uh, sim, lá, sim, então, sim, sim. Eu não aguentava. Eu fiquei ali. Hum. Não, não aguentava. Para, vale, garota. Tá. Aí eu ficava. Aquela... <laughs> a sua as face... A sua Eu, fica... eu fiquei lá tem... escondida. Graças hum. a Deus, de internet. Eu ficava lá escondida, assim. Fiquei umas duas horas lá. Não lembro as surras que ela batia até lá dentro. Uma vez pegou a Thay, a Laura Vogue. Ah. Até lá dentro do banheiro do... da Double. Era assim. Quando ela chegava, acabava, né? Não adianta abria aquele buraco na pista era né? verdade era só ela a gente sabia a sua... mais ou menos o horário porque ela não é, chegava sim. cedo não não chegava, não mais chegava mais tarde. porque elas faziam uma rua primeiro é. faziam uma rua e passava na arrecadação, na diária da mamãe da madrinha e depois ia mas era muito era folclórico né ah, lembra é. da van Cheia de strobo dentro da van? Então, a van, alto, eu, é eu tava morando em Foz, quando eu voltei ah, ela já tá. tava meio que abandonando a van ah, também. Tá. não, eu peguei a época da van, ela passava, era muito legal, gente. Assim. Na época você ficava meio passada, né? Eu morria de medo dela. Uhum. Viu? E uhum. daí surgiu a Europa na sua vida. Mas sim. antes de falarmos da Europa, chegou perguntinha. Ah, gente, quem quiser fazer pergunta para Joyce relacionada, o pessoal gosta muito de saber de história antiga, de Campinas, São Paulo também, porque a Joyce ficou muito em São Paulo. Sim. Manda perguntinha, cinco reais pelo Pix ou cinco reais no Superchat, tá bom? Que vocês preferirem, manda perguntinha pra gente aqui. A gente prefere Pix. <risos> <risos> <laughs> Vamos ver o que, que chegou aqui. Nham, nham, nham. Meu celular não tá virando mais, João. A gente precisa resolver isso. Que, por que, que não vira mais? Tá. <laughs> Vamos lá. É... Vocês estão muito chiques. Quem falou foi Diona. Obrigada. Obrigada, Jorge, meu chique. amor. Obrigada. Um... Ah, quem falou agora foi, deixa eu pegar o nominho aqui. Uh, foi a senhorita O Nunca, é assim mesmo que fala, ou nunca. É, perguntou assim, Joyce, quais diferenças você vê dos shows de drag de hoje, dos anos do, dos shows de Transformista da década de 90? Muitas. Principalmente é, é, o glamour que não existia, não existe mais, né? Não estou dizendo que elas não fazem bem, que não, mas no passado, aquelas bem antigas, né? mas antigamente tinha se todo um cuidado, era todo um, um cuidado que você tinha em, em aprender a música. É, saber é, a cantora que você realmente está fazendo Saber a história, a da, história cantora. da cantora geralmente a gente sabia a gente conhecia né quem era o Whitney Houston quem era uma Grace Jones Madonna né a gente sabia mais ou menos por me... por mais que a gente não tinha tanta informação hoje é... como que eu posso falar sem ofender sem ser cancelada não, pode falar, você tem local de fala para falar, afinal de contas. Infelizmente, assim, o que que, o que, que, a, que acontece? É, é, os dois lados têm culpa, tanto os donos das, das casas quanto a, as drags. Elas fazem mais pelo close. Elas não se dão preocupada em fazer uma realmente, porque para mim é uma carreira. Eu, eu, eu considero a minha carreira de show uma carreira. A minha com vida certeza. de drag, a minha vida de transformista, a minha vida agora de trans, uma carreira. E hoje ninguém está mais preocupada com isso. Outro dia eu estava vendo uma é, uma discussão no, pela internet e elas não sabiam que era uma Grace Jones. Você entendeu? É absurdo. Não sabe quem é uma Grace Jones. Tina Turner. Tina, Tina, Tina é aquela que sabe falou uma coisa nada a ver. Então, assim, hoje tá tudo muito fácil e tudo muito desvalorizado por ambas as partes. Você entendeu? A pessoa ela gasta horrores, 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 horrores para dar close para internet, para colocar na internet. Então, você entendeu? Ai, aí você vê lá na, na discussão entre elas, né? Ai, que uma que não sei o quê, que a outra não sei o quê que a outra não sei o que estão mais preocupadas com isso do que realmente fazer uma carreira e lá mostrar um trabalho legal fazer melhor a cada dia sabe assim ah eu fiz isso eu vou fazer aquilo outro sempre estão na, naquele mesmo segmento não se atrevem a fazer um humor não se atrevem a fazer uma música romântica não se atrevem a fazer uma coisa sabe uma coisa mais teatral fica sempre naquele segmento essa é a diferença antigamente não a gente fazia caricata você lembra Nossa. a gente fazia caricata a gente fazia a, a, drag, performática. a gente Fazia, eu já cheguei a fazer a Machuda, né? No, no, nos teatrinhos da Eloada de Club. Verdade. Lembra? Era maravilhoso. Vai falar isso pra elas fazerem hoje? Não fazem. não fazem. Você entendeu? Então elas querem a coisa pronta, a coisa fácil e a coisa que ela tem certeza que já vem com aquele povo que vai aplaudir. Por mais que ela não foi bem. Sempre vai ter alguém que vai falar: nossa, mana, você arrasou. A bicha foi uma bosta. Mas sempre vai ter aquelas que. E é isso que, que elas dão mais valor. Quando você acha que foi essa virada de chave? Internet. Internet. Quando entrou a internet. Eu, pra mim. E era para facilitar, né? Porque daí você ia ter mais informação da Grace Jones, você ia ter mais informação. E foi ao contrário. Foi ao contrário. Exatamente. Mas aí quando entrou a internet, o que, que aconteceu? Começou a vir muitas coisas de fora. Né? Começou a vir muitas coisas de fora. As festas de fora. Né? Porque as festas de fora era o quê? O povo dançando em cima do queijo. Muita colocação. Muita, muita colocação. Você entendeu? Aquela pose, aquela coisa né, de carão. Você entendeu? E o show foi começando a ficar de lado. Aí o que, que veio? As drogas. <laughs> você tem alguma coisa para falar sobre o bate-cabelo? Não, o bate-cabelo foi uma consequência. O bate-cabelo já era... É, a Márcia mas... Pantera, a Verônica já estava aí, Sim, já. Sim, mas eu acho que a Márcia Pantera e a Verônica faziam um contexto Sim. do que havia. Sim. Não era um baixo cabelo jogado às traves. Exatamente. Tinha um contexto. É. Minha aí Márcia, depois né faz até é, hoje a que a Márcia, é tudo maravilhosa um... a ícone posso ela ver... ela trouxe o bate-cabelo posso ver mil vezes vou ela ver trouxe. mil e um, vou falar a Márcia Pantera é foda é, foi, e a é Verônica foda. também era foda no, no, no contexto dela ela sim, trouxe sim. a renovação das roupas ela Exato. trouxe uma característica nova exatamente a linha Model. né a top linha model. model. tanto que veio a, o termo top drag Exato. veio a partir da Verônica. da Verônica exatamente e e e, e, daí, e daí né nesse encalço eu digo assim o que eu via no bate-cabelo que me incomodava. Era assim, tinha o show da Joyce que hoje ela fez Elza Soares, uhum. amanhã ela fez Whitney Houston e depois de amanhã ela fez brasileirinho da. Sim. Cada vez eu te via de uma forma. Exato. Quando chegou o bate-cabelo pararam de ter shows. Começaram a ter só pocket shows. Exatamente. Que era no meio da colocação, da babadeira Isso. do povo dançando pra assim. Pra não parar a música. Pra não parar a ritmo. música, subia o pocket, o pocket show de alguém que enquanto tava dublando, ninguém ligava. A hora que batia o cabelo, as que estavam doidas, ficavam mais doida ainda. Exatamente. Então, não, não tô... Gente, pelo amor de Deus, eu não tô aqui dizendo que não há talento nisso. Exato. Ai, muito. É, eu não consigo é, fazer. É que me, generalizou de uma forma... Me dá labirintite uhum. se eu fizer. Não consigo. Eu. Né? Mas mas o que eu quero dizer, assim, foi ficando muito assim: quem vai bater cabelo hoje? A pergunta uhum. era: nada, era quem vai fazer show hoje? Quem vai bater cabelo hoje? Exatamente. E aí, aí ficou meio banalizado, acho Sim. que é essa palavra. É, e aí passou um tempo, e aí eu comecei a notar isso também: que quando eu, por exemplo, é, eu, eu ia muito para Ribeirão Preto, né? Lá na Alternativo. Aí ele começou a me pedir bate-cabelo. Começou a pedir bate-cabelo. Eu falei assim: é, olha, não é meu estilo. Até fazer algumas coisas assim, drag, umas coisas mais nervosas, mas não. Era o meu estilo, você entendeu? Não é realmente, não é meu estilo. Respeito, admiro muito quem faz, porque Nossa, meu Deus, o eu já fiz uma pescoço. vez para nunca mais, eu já <laughs> fiz algumas <risos> algumas, <risos> algumas <risos> vezes, algumas vezes, mas é a vida é isso, né? Como diz a, dizia, né, Elisa, o novo sempre vem. O novo sempre é, é verdade, né? lógico. A gente não Exa... pode fazer as tia que não Exatamente. acredita no novo. Exatamente, mas assim, eu fico. Eu, eu, uma parte que eu sinto orgulho de mim mesma é que eu consegui manter isso até hoje, né? Eu não, não aderi, não aderia a essa moda para me encaixar, me enquadrar nos, nos padrões da época da, das casas de show. E tô até hoje com a minha Whitney Houston, com a minha Tina Turner. Com a minha Elza Soares e assim vai. E assim Você vai. acha que volta um dia a ser como antes? Não, não volta. Eu acho, eu, assim, acho não, tenho certeza. Pode melhorar uma coisa ou outra, porque está mudando tudo, né? O que está que acontecendo? Nós que fazemos, fazemos mais esses estilos, estamos trabalhando mais em saunas, em bares, que o pessoal está sentado, e que é um pessoal da, ma da mais antiga, mas vai chegar uma hora que esse pessoal não vai estar tá mais nós não vamos estar, entendeu? Uhum. então eu acho que não volta mais não. que pena. né? uma pena, é uma, uma pena. pena. tanto é que agora muitas antes, né? agora não tanto depois da pandemia acabou muito. As, a, a, elas estavam se reunindo e fechando teatro para fazer musical igual a Eloa fez. Eloá fez junto com a galera. maravilhoso, é maravilhoso. a gente estava indo para o teatro para atingir um certo um outro público que gosta do nosso show. Sair um pouco das, dos guetos, né? Das boas. Uhum. Já que a gente tocou no assunto do Novo Sempre Vem, o que, que você uhum. tem achado sobre esses os diálogos? É, as renovações de diálogos, uhum. né? É, sobre orientação, gênero, não binaridade. <laughs> não binaridade. Qual a sua opinião sobre? Olha, Paula, muita coisa hoje para mim não serve Para mim. Uhum. Só que eu acho um bem válido. Tipo, igual eu, eu vejo essa discussão aí da linguagem neutra, tanta coisa assim. Eu vejo, eu entendo o seguinte, o pessoal não está querendo mudar a cabeça do, de quem está aqui agora, que já, já tem uma, uma certa bagagem, porque realmente é difícil. Você entendeu? Ah, eu falava assim, agora você tem que agora eu sou não binário, agora eu sou assexuada, agora eu sou não sei o quê, agora eu não, não tenho sexo. É difícil. É difícil, é complicado, é muito complicado. Até eu, até eu. Eu vejo coisas assim esses dias: um homem de vestido, de barba, dizendo que era mulher, querendo entrar no banheiro. É complicado, gente. É complicado. Você entendeu? A gente tem que colocar na cabeça que não tem como colocar isso goela abaixo. É complicado, não adianta, não adianta. É, é, é mexer em vespero. O que eu entendo que eles estão preparando o futuro para quem vai vir. Você entendeu? Porque quem está aqui? Porque quem está aqui agora, muita coisa antes não sabia, hoje já sabe. Você entendeu? Só que quem está aqui agora, que já aprendeu muitas coisas, futuramente não vai estar tá aqui. Você está me entendendo? Sim, então lógico. é para os próximos. Não serve para você, deixa para os próximos. Os próximos vão aprendendo. Vão, é, isso é com o tempo. É. Né? O que eu não gosto, realmente, o que me incomoda é isso. Ai, não, tem que tem que aceitar. Que, não tem que aceitar nada. Tem que respeitar. Pronto, acabou. Respeito o seu espaço, que eu vou te respeitar. Você respeitando o meu espaço, eu vou respeitar o seu. Sim. Não tem segredo. Não tem segredo. É, eu acho que quem quer ensinar essas novas coisas tem que ter essa paciência também, de Paci entender de que. Paciência e culhão, né? É, e. Não, e... É o meu. Gente. Jura? É assim. Desculpa, gente. Eu prometo não trazer, mais é. Desculpa, gente, é cliente. Alô, louca. Jura que eu não coloquei no, no, silencioso. no silencioso. Que vergonha. Tá tudo bem. Aí, fia, Essa foi uma propaganda, gente. Agora. Eu, des... eu devolvo cinco reais, sabe de quem? Oi, gente. Não vai parar? Não vai parar. Agora parou. Foi. Desculpa, gente. Não, Obrigada. Tá desculpa. Desculpa mesmo, gente. Se Entendi... fosse uma pessoa da nova geração, não ia desculpa, ter isso. Desculpa. desculpa. Aquela... É que eu tô aqui mexendo. Vou até colocar aqui. Tá. Desculpa. E então tem que ter muito. Como eu falei, culhão para enfrentar. Porque não é fácil, gente. Não é fácil, ainda mais hoje com a internet. Você entendeu? Como a Nani, maravilhosa, sempre diz: a Nani People, não existem novos pecados. São os antigos que não, foram, não eram revelados. Porque essa gente sempre esteve aí a todo tempo. Você tá me sim. entendendo a gente sempre passou por isso eu sempre sofri racismo sempre sofri preconceito sabe sempre sempre houve só não era divulgado não, não tinha como falado. a gente não tinha para para onde gritar como divulgar você entendeu agora que a gente tem como ir para a internet mostrar vídeo mostrar agressão mostrar isso mostrar aquilo eles estão se né falou opa vamos enfrentar vamos enfrentar aqui e elas estão vindo forte para cima da gente é perda de tempo, eu é. acho. Você citou a Nani, eu vi uma entrevista maravilhosa dela. Ela é maravilhosa. Ela é maravilhosa. A Nani People pra mim. Sim, é um ícone. Ela deu Aprendo uma entrevista recente, muito. agora, e é, eu achei incrível a fala dela sobre esse mesmo assunto. Sim. Porque é complicado também, ó, Joyce, você tá aí, você sabe as dores que você sofreu, Sim. as dores que você sofre se é uma Sim. mulher trans. Sim. E aí, de repente, chega alguém e quer fazer a sociedade é difícil para a gente fazer engolir com, claro. toda, com toda a passabilidade ou as, as, as acessibilidades que tem é difícil fazer a sociedade engolir Sim. aí vem alguém do nada e quer bater numa moça dentro do banheiro porque ela não aceitou ela de barba e vestido é, se entendeu é uma coisa é, é complicado é a, a Vicenta Perrotta sentou aí também uhum. ela disse uma coisa incrível como é que eu vou chegar Vicenta palavras da Vicenta uhum. é como é que eu vou chegar para uma travesti que passou dor de silicone colocou prótese Toda a dificuldade, aí chega eu, no caso a Vicenta, hum. careca sem nada disso e dizer que eu tenho o mesmo lugar dela. Não tem. A luta é diferente, a luta é outra. É outra. Outra coisa que eu queria até deixar Não um alerta: tem. é eu sei que tem meninas que se montam, meninos gays, cis, que se montam como drag e vão fazer vídeos no shopping. Vocês não têm noção pra entrar no banheiro. Vocês não têm noção quanto isso prejudica a gente demais. Vocês não têm noção, demais. noção quanto isso não é engraçado. É porque o quanto isso eles prejudica a colocam gente. Todo mundo no mesmo. Sabe assim? Porque o hétero cisnormativo, ele não vai tirar o menininho gay <laughs> da, do, do banheiro. Porque ele. Sabe que o menininho gay tá pela farra. Agora, a travesti lá é igual de uma ó, que foi tirada pela polícia do banheiro feminino, eles vão fazer isso. Exatamente. É a gente que é agredida no final das contas com a é. brincadeira dos meninos cis de se montar e entrar em banheiro feminino para fazer vídeo para o TikTok. Querendo... Tem um cuidado com isso, a gente tá aqui sofrendo. É, parece que estão bu em busca de likes mesmo, não é possível. Não faz sentido. Não, não faz sentido, Paula. não faz, não faz. Ai, é, é, esses dias mesmo estava vendo é, uma discussão entre é, entre uma mulher no ônibus, uma mulher e uma, uma trans, uma travesti. A, tra a trans, ela tava de shortinho, blusinha, peitão, na bandeja, pulando para fora, e a mulher se incomodou. Me entenda, não me entenda mal, Paulo, eu acho assim, a roupa que você veste no lugar que você está diz muito. Diz muito. Eu sempre falo para as meninas, por exemplo, quando eu fui para São Paulo, quando eu cheguei aqui, eu fui para São Paulo sozinha. Falei, não, minha... ai vamos para São Paulo? Falei, não, eu vou sozinha Que eu fui na 25 de março. Eu vou sozinha porque se eu levar coió eu vou ficar. Né, eu vou guardar para mim. Uhum. Coloquei minha camisetinha, minha calça jeans, minha bolsinha do lado, tal. Nem um A. Sabe assim? Uhum. Nada, nada. Pois não, senhora. Pois não, senhora. Pois não. Eu não passava, não passava porque eu ainda estava com su tal. Mas eu, eu sabe, você está me entendendo? Que a sua roupa que dizia tem... também sobre você, né? Diz também porque uhum. eu tava eu não tinha. Eu... Claro que eu tive assim, tive compaixão pela trans, tive compaixão. Mas se eu tenho certeza absoluta, eram duas horas da tarde, o um ônibus lotado, sabe assim, a trans meando no, no celular alto. Não tem como defender uma pessoa assim, não tem. E, gente, que fique claro, né? não é duas veias duas falando do que a juventude não pode não, fazer, não. não é. É, sobre, é sobre outro assunto. É sobre impor é, educação. Impor educação. Se fosse a, a Gisele Bint, que anda de calça jeans e camiseta, ela tem poder de andar pelada, mas ela anda de calça jeans e camiseta. Se fosse a Gisele Bint de tanguinha, ela pode. Ela, ela tem, pode. tem o direito de usar. Mas ainda assim tem que entender que isso vai causar coisa para outras iguais a ela. Até uma mulher. Se uma mulher entra com muito assim, uma mulher. Assim, cis, no, sabe? Então nem tudo que, que elas falam é transfobia, nem tudo é preconceito. Hum. Então também tá complicado, também tá abrangente, está tá meio complexo. A gente discussão. vive numa sociedade é, que o que você faz me atinge Exatamente. e o que eu faço te atinge. Exatamente. Pensando desse jeito, sim, os corpos são nossos, a gente pode fazer o que quiser, mas a gente tem que ter o cuidado de como isso vai atingir os próximos. É uma sociedade por menos que a gente queira seguir regras, algumas regras são importantes para a sobrevivência dessa sociedade. Exatamente. Precisa, né? Precisa. Precisa, Precisa, Precisa. ter um certo, uma certa... Sei lá. É né? bem complicado. Gente, se alguém quiser falar alguma coisa sobre isso, cinco reais no Superchat ou no Pix. A gente prefere e manda perguntinhas para a Joyce que ela responde sobre. Vamos uhum. falar da Europa? Vamos. Aí você um dia acordou e falou, vou para a Europa. Quero atravessar o oceano... Favor. <laughs> A, Nado, a, a nada. nada. Não, ah, eu tava... Vou eu... voltar lá buscar é, meu ouro. eu tava passando uma fase um pouco complicada aqui tal, tá? não tava bem com a família, não tava bem no trabalho, não tava bem. Aí a Eloá já estava lá, né, é. ah. a Eloá estava lá, e ela já tinha me convidado uma vez, né, falou, vem para cá tal, e eu falei que não, que eu tava com trabalho. Aí, um certo dia, entrei em contato com ela, falei, ah, Eloá, eu vou eu vou, ela falou, pode vir aqui já, nem né, já tem um lugar para você morar, eu vou conseguir ir nos shows para você, né, para você ir se virando. Então já estava tudo encaminhado, porque ela uhum. já estava lá com a Nubis, né? Não, é porque ela a Nubis não estava, a Anubis acho que já estava em Portugal, se não me engano. E não, ai, elas fui. foram para Portugal. Elas foram para Portugal. A Anubis estava na Espanha. Isso. Aí a, a isso, Nubis foi para Maiorca, né, para Palma uhum. de Maiorca, lá no restaurante e aí Luísa ficou em Sevilha. Né? a Nubis também tinha passado por Sevilha mas foi trabalhar no, no restaurante Palma de Maiorca uhum. e, e eu fui com a Eloá bem fiquei lá graças a Deus sete anos eu aprendi Você ficou muito sete anos sete lá né anos. meu Deus é muito sete tempo anos. porque eu Eloá foi só três não foi se, se eu não me engano sim eu não, não lembro, lembro agora eu também eu Eloá, se de tiver tempo. por aí manda manda cinco reais no super chat <laughs> manda fala. mais manda mais <laughs> É, milionária. É milionária. Tem, ela, ela, ficou, ela ficou menos que você? É, eu, eu é, só sei que ela veio embora e eu fiquei. Ah. Agora eu não lembro quanto tempo ela tá. ficou total. Mas eu fiquei um bom tempo lá sem. sem Mas relojar. até então. Você foi, foi. Aí Sim. você falou assim, vou pôr um peito. Como foi isso? Na verdade, eu já fui com essa intenção. Você já sabia que queria fui. passar pela eu sua queria transição? Já voltar, já, eu queria fazer a transição lá porque eu achando, eu achei que na minha casa, morando com a minha família, ia ser mais complicado. Com minha mãe é evangélica, né? Tudo por respeito a ela também, entendeu? Eu acho que ia ser mais fácil. Então já fui nessa intenção e, e consegui. Como cheguei lá, trabalhei, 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 guardei meu dinheiro e fui para Madrid. A Paula, né? Velasque me indicou o médico dela. O, é. ela, um beijo, Paula Velasque. <laughs> o açougue fini, a açougue Assunto em Madrid. Não, maravilhoso. E fui e coloquei em Madrid. Mas Menina, você sozinha. faz tudo muito silencioso, eu, né? Sim, tudo sim, silencioso. Você eu para Madrid, eu fui. Minha amiga, eu conheci a Ana, maravilhosa, né? Minha amiga Ana Rocha. Beijo, Ana e ela falou, já se espera, que eu fui bem, acho que não se lembra se foi no dia do aniversário dela ou na semana do aniversário dela, uhum. e eu já com dinheiro, querendo fazer, aquela ansiedade louca aí ela falou, espera passar essa semana, eu falei, não Ana, eu vou, mas você vai sozinha eu vou, eu e Deus, fui sozinha pra Madrid colocar o peito aí colocou. coloquei, fiquei no hotelzinho lá, próxima clínica, fui e tal saí da clínica sozinha peguei um táxi foi para o hotel no dia seguinte no dia seguinte o médico me liga Joyce Você vou passar o aqui. não <laughs> esqueci de colocar um eu ligou Joyce eu vou passar aí no hotel, me fala o hotel que ah. que que você tá, que eu vou passar aí, não precisa vir aqui, mas eu vou antes de vir para a clínica, vou dar uma passadinha aí para dar uma olhada em você. Falei: "Doutor, já tô em Sevilha, tô no mercado, fazendo compra. Que Segura, doida, no dia, seguinte, Paulo. dia seguinte não, dois dias depois. Que doida. No dia seguinte eu voltei para Sevilha, segurando o peito, arrastando a mala. Gente! Doida, Mas, e doida, trabalho? Doida, você, doida, você voltou doida, a trabalhar doida. também? Você fazia show assim? Se, é, eu, primeiro eu guardei um bom aquézinho, ah, assim, ah, para me um manter. Para manter mais ou menos um mês, uhum. né, sem trabalho, para pagar né, o aluguel, comida, essas coisas. E aí depois voltei com um mês já voltei a trabalhar. Caramba, que rápido! Sim, sim. O. o... Aí ele falou: então você vem na semana que vem, acho que duas semanas depois, pra tirar o, o, ponto. o ponto. Já tirei. Imagina, já tirei. Você mesma tirou. Eu tirei. Aí, o que, que aconteceu? Gangrenou e um caiu. Não. E ele se infeccionou. Eu falei, pronto. Morri. Então, pro... nem liguei pro doutor. Porque ele não ia ia ser... o, Coio... uh -huh. o baile. O ah. baile. Eu mesma puxei. Que corajosa! Fui. E fui. Fui. Muito corajoso. Mas deu algum B.O.? Não, não, não. não. Só infeccionou, não, não. caiu não. um pedaço e tá aí, né? Não, não deu nenhum B.O., não. Só não posso tirar o sutiã daquelas. <laughs> Esse graças... peito aqui, ó, é... tá solto. Esse daqui é, é plástico. Não, tô falando sério. Tá tudo bem Tá agora? tudo bem, ah, graças tá. a Deus. Aí começou... Fiz fazer o coroativo, tudo direitinho, tal, Chorou bonitinho. um pouco. Aí começou a formar uma pedra. Ah! No peito. Falei, pronto, é agora, vou ter que tirar. Aí eu voltei no médico. Nesse mesmo médico. Eu voltei. Aí acho que o quê? Uns três meses depois? Que a pedra não diminuía. Não diminuía. Aí ele falou: não, isso daí é normal, normal, normal. Isso daí é tira. normal, vai, acontece mesmo e realmente. Mas depois voltou normal, normal ou a pedra tá aí? Foi, foi normal. Ah. De diluiu normal a pedra. Não sei para onde foi, mas aqui não tá mais. Que Aquela. Tá aqui. Do lado. Esse olho. A pedra sai do olho. E as catrinhas ficou de boa? De boa, graças Nossa, a Deus. Bom. Graças a Deus. Arrasou. Graças a Deus. Tive muita sorte. Você... Fui corajosa, mas... Você não quis fazer alguma outra coisa? Aquelas, né? E esse nariz aquelas. Não, <laughs> e essa lapa pense... que você não, chama eu de pensei nariz? pensei em outra coisa. Ah, a, Ai, pepeca, é doida. a pepeca. A pepeca. Olha, gente. Então, você, você tá Você achando que é o uma... nariz. Não, não, não. <laughs> é. é, é, é. ela tá tão grande assim. Trouxa, gente, ela tá falando do meu nariz de negão. É. Não foi isso, não, trouxa. Tá, é... oh, olha aqui, ó. Não eu que você tá, não... tá assim. É porque eu tô tá na altura, eu tô na altura do rosto, é. Não você porque não... eu não gostava do meu nariz, né? Eu não gostava. Aí uma apresentadora tá... ofende, humilha, <laughs> traços etnicamente. Ela é racista, cara. Ela que tem nariz de forno. <laughs> não, realmente, eu não gostava do, do meu. meu nariz. Nariz. ai, eu vou me concentrar agora. Oi. É eu não gostava do meu nariz. Como Aí, ser cancelada na é, internet? Uh. Eu não gostava do meu nariz. Aí a Angelita. Quem? Uma Angelita, uma é uma das artistas é. lá de Sevilha, falou: não mexa, essa, essa é essa, sua, essa, sua, essa, sua característica. Sua, sua característica e eu não quero. Referente à Pepeca, não tenho, não tenho vontade, nunca tive e não, não, não é para mim. Admiro muito, muito quem faz. Mas não, tem, não chego a tanto. Pensa fazer mais alguma coisa? Não, não só a porcelana nos dentes, quem sabe? Tá, daí você continuou lá ainda assim um tempo, fazendo show. Sim, continuei. continuei. Eu fiquei lá é, quatro anos, é, de 2006 a 2010. Isso, 2010 fiquei quatro anos. Aí eu vim, já tinha feito, né? Colocado o peito, já colocado o cabelo, tudo. Falei, vou lá, né? Me mostrar pra família como uhum. que eu tô, né? E fim 2010 em fevereiro, fiquei um mês e voltei. Não, né? fiquei um mês e voltei para lá. Quando eu voltei? Eu voltei, que lembrança. Quando eu voltei estourou a crise na Espanha. Eu trabalhava lá de segunda a segunda, porque eu trabalhava é, de terça a domingo em Sevilha, porque eu trabalhava num restaurante, trabalhava num bar, trabalhava numa cafeteria. Deu tudo com sol Semana inteira. porque ah, tá, ela... um show. Com um show, com um show. <laughs> Servindo prato, né? Não, era um restaurante temático, maravilhoso, tá. egoísta, chamava. Maravilhoso. E... e sempre trabalhando, trabalhando, trabalhando. Aí eu voltei em 2010, quando eu voltei, estourou a crise na Europa. Aí Começou, fechou um, fechou o outro, fechou outro, fechou outro. Aí ficou, aguentei três anos só. Três anos, aí voltei. Falei, se é para estar. Tá, Passando dificuldades. Sobrevivendo aqui, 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 eu prefiro sobreviver. Sobrevive... No meu país. É, exatamente. exatamente. Aí você voltou. É. Aí tudo juntou, né? Meu pai começou a adoecer, minha mãe também já não estava muito bem. Lá, esse é o momento para voltar. Eu voltei em 2013. Aí ficou e não voltou mais. Até hoje, 10 anos já. E quais as dificuldades lá? daqui a gente já sabe de shows quais eram e eu... lá porque você não falava língua até então não não né? falava não falava mas aprendi muito rápido uhum. muito rápido porque eu tenho essa facilidade né de ouvir gravar a música é, é... muitos anos de dublagem me deu essa facilidade de ouvir e já né aprender rápido uhum. a língua não foi tanto mas primeiro cor da pele racismo eu pass... eu ficava Esperando um ônibus assim, na parada de autobus, alô, na parada de ônibus, e os, os jovens de, ca, de, de moto, eles passavam fazendo o som de, de macaco, de gorila. Uh, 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 uh. Era assim, isso direto, direto. Eles pensavam que eu era da África, da África por lá, porque lá tem uma coisa que se chama, não sei se tem ainda hoje, mas na época tinha patera. Patera é um barco. Você já viu já, né? Os africanos que chegam ah, aqueles barcos, inclusive do um é um aconteceu parece na costa da Europa, uhum. tudo pela, né? Morre um monte de gente, então eles era tudo africano, né? E Eles tinham muita raiva, porque o governo era obrigado pelo menos da dar assistência, tal, e é né, aquela coisa. Quando eles invadiram é, nossos países, eles não ficaram com raiva. shows né? no, no começo, quando eu entrava, o povo viva lá Patera Sabe, tipo, ai que é, bosta, era, era, meio, era meio desagradável, era meio desagradável, mas eu como muito caricata que sempre fui, né? Então, levava tudo de boa, até que, né, consegui meu lugarzinho ao sol lá. Mas era a cor foi. Fui para a delegacia, fui presa. Conta isso, por quê? Fui, fui. fui. Porque numa segunda-feira eu estava indo para Madrid uhum. e eu estava sem o documento. E na época, é isso em 2008 ou 2009. Nessa época ainda não tinha estourado a, a, a crise na, na, na Espanha, né? Então. Os policiais, eles ganhavam 100 euros por cada imigrante legal que eles pegavam. Ah. Então eles não podiam ver. Uma pessoa diferente que eles assim, vamos pegar em essa cima, daí. Que eu quero é agora. 100 euros. É agora. Ah, filha, não deu outra. Aí eu fui, já estava dentro do ônibus, eu falei, e agora. Eu vi eles entrando. Pediram o passaporte, aí já me tiraram do ônibus, fui e tal. E foi muito assim, muito caricato Porque eu tava com, com um estojinho de maquiagem, né? Com a, com a frasqueirinha de maquiagem. E dentro eu tinha comprado um, um potinho de glitter branco e eu coloquei dentro de um pote. Ele tava quebrado, então eu coloquei dentro de uma sacolinha, amarrei e coloquei na frasqueira. Meu Deus! Começaram a revirar minha bolsa, né? Ali na, na delegacia da rodoviária. Começaram a revirar, revirar, revirar. De repente, o policial faz assim com o saquinho. Vã! Glitter para todo quanto é lado dentro da delegacia. Aquela risadeira, né? Ah, Kkkk, Falei, pronto, agora, né, fia? Até provar que isso daí é só bolsa, glitter. bate desse lado, aqui é esse lado eu tô com um pouco de louca, já tava dando. <laughs> <laughs> já estava ah, já esperando. É, mas assim, você foi sozinha para esse fui, so, fui fui sozinha e eu fiquei lá três horas, né? E, até a, a, a tradutora chegar. Só que eu já falava fluente, né? Já estava entendendo tudo, mas eles pedem para, né? Para é, legal. Exatamente, para legal. Tinha... e me deu a primeira a primeira notificação. Mas você estava legal lá? Não, não estava. Eu não estava legal. Ah, eu não estava. E não mandaram você embora de uma vez? Não, é na terceira. Ah, tá. É na terceira. Na terceira é o voo da beleza. Era, né? Agora eu não sei como que tá. Porque eu tenho amigas que já veio na primeira. Sim, sim, sim. Na tem... primeira falaram, ó, oh, daqui mesmo. É, aeroporto, sim, do aeroporto, embora. Porque assim, dependendo do... Eles vê tudo o seu passaporte, quando você chegou, você entendeu? Então, se você tem até um, um certo tempo, não teve problema nenhum, né? Com, com a polícia, sim. eu acho que eu acho que eles viam tudo isso, você entendeu? Ou uhum. quem já estava chegando, porque tem umas que pisavam já voltava não, gata. Vou dar beleza na hora. Nem, nem chegava, nem entrava, e era o né? Porque a... Perdi horrores. de aqué. E a gente. Agora, hoje menos, que eu acho que com a internet. Ah, essa é uma das vantagens que e eu vejo. Tem toda na uma máfia, né? Também. Tem toda uma máfia. Dubai, por exemplo. Ah. A máfia do boné. Que máfia porque... do boné? Porque lá, Dubai, assim. É, lá não entra. Homo... Eles são contra, né? O, uhum. Os homossexuais lá não entra. Não tem. Não, não sei como que está hoje. Tanto que na Copa deu aquele problema, né? Tal, tá Ka com e, e não, entra, não entra travesti, só que tem uma russa que comanda lá a prostituição de Dubai. Uhum. Olha eu falando as coisas, né, gente? Olha eu sendo presa, louca. Não, mas é verdade. Gente, Toda esse essa... estúdio aqui é. fica em Florianópolis, tá? É. Se alguém quiser ir buscar. É. Então, e lá é, tem a máfia do boné, porque assim, você entra em contato, tá, você paga né, um aqué, lógico, para essa mapô, uhum. e você chega com o boné. Já tem uma pessoa no, no aeroporto te esperando, que é toda uma. Tipo, você, mesmo você é. menininha, você põe Isso, um. Isso, você põe um boné, você oh. parece que manda a foto do boné e você entra, a pessoa já te puxa, já dá um tchauzinho e é por aqui que você entra. Essa pessoa quiser te ferrar também, né? Também, já fala, é aquela é lá, lá. Mas as que foram bem, que entraram e pencas de que... Nossa aquel. senhora. Muita quel. Eu, eu conheci a Raíssa. E ela, quando ela foi, ela me contava, né? Chegava aquele povo. Eu falei, nossa, e como que é, né? E ela falou, não, chega aquele povo tudo, sabe? Vestido árabe mesmo, naqueles ah. vestidão com o negocinho. Menina, eles gostam, então? Fia. Mas só que só branca. Só loira. Ah. Só loira. Só loira. Que, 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 só tô nervosa. só uh. loira. Só loira. Só loira, reina. Só loira. Morena, Dunda, então, <laughs> nem manda foto. Só loira. E quem morena, você pode até ter uma sun, Por exemplo, você, aí ela mandava você pintar o cabelo. Aí tinha que ficar loira. Meu Deus. Loira. Quanto mais platinada, mais ganhava. E A aqui. Dani Banarone, meu Deus. pega de dinheiro. Nossa. Dani, manda uma coisa é aí. E que bafão. É, é todo mundo assim, aprendi muito, Você na aprendi. Europa não pensou assim, ah, já tô aqui mesmo. Sim, claro, claro, mas eu não tenho, não tenho vocação, vocação não adianta mim, não tem. não tem. Eu falo é. pra Paula, a Paula vive falando. Às vezes eu falo bi, você não liga não, mas, né? Não, Porque tá tem, tem trans que não gosta. Eu acho tão É, a a Paula fala, vamos, vamos. Uhum. Eu falo, Paula, eu, se eu chegar lá primeiro, eu não vou ter cliente nenhum. O cliente chega, eu vou falar, você é casado? Sou. Por que está fazendo isso? Eu vou, eu vou querer fazer a psicóloga com não. ele. Eu não tenho vocação. Eu não, tenho. Não, tenho. não tenho. Outra coisa, viu, do cara falar comigo de qualquer ah. jeito. Não, fala comigo Sim. assim não, querida. Você o ó. E é assim. E é aquela coisa de se apaixonar também. Eu também. vou falar oi, eu já falei, eu te amo. Também, né? Eu sou muito... Pisciana iludida, né? Então. Esse dias ela mandou foto para mim de alguns clientes. Eu falei, Liga, eu Deus pagaria pra ele para ficar com meu ele. Meu Deus do céu. Você Mas não fala pra gente, louca. de graça, a linha Monange na hora. Pra quê? <laughs> pra, pra quê? Não precisa Olha, pagar, não. Guarda o seu dinheiro, me leva pra jantar. Imagina. E, e daí, você namorou lá? Não. Me apaixonei, mas ah. não. Mas você sabe que eu, eu tenho o um dedo podre, tenho aquela. Que é cruzado né? Esse, que eu deixo aqui, que ela, <laughs> que e deixa aqui. E, a culpa é a sua, a culpa é dos boys. É, vai. me apaixonei. Não, mas é um pouquinho culpa minha mesmo. Mas é, já é, é karma, é, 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 karma, é, é aquela já, já aceitei, já aceitei. Que signo você é? É? Peixes. Pe ah, peixes. Peixes. Iludida, né? E ilude também. Não, Nossa. não iludo, não. Ó, oh, lembra. É... Tudo meus namorados, tirando o Alexandre, que uh. era tolo, era tudo peixes. Jura? Me traiu, me traiu, me traiu, me traiu, me expôs. Não, tem que ver o ascendente, então, porque o ascendente é babado, peixes viu? É Ai, <laughs> Tá, Rufia. O morar. Esse peixe aí tá... O morar que tá Esse babado. peixe é que tá estragado. <laughs> e um, aí você vo voltou, ficou pra cá. Eu acho que você deve ter... Quer dizer, eu vou tentar entender aqui. Porque tudo bem que a Europa é muito bonitinha, lindinha, uhum. tananã, tá, mas você passou uns bo grandes lá? Sim, sim, opa. Aí você pesando, você voltaria? Hum, não. Assim, quando quando eu vim para cá, né, que eu voltei para o Brasil, eu falei assim, ah, vou vou embora, vou cuidar dos meus pais e quando eu me ver sozinha, meu e Deus, volto para cá, para Europa, uhum. né? Terminar minha vida aqui, a tá louca. E hoje já penso diferente. Já é. penso diferente, porque já tô chegando nos 50, aí chego lá vou fazer o okay. quê? Mas só por isso? Porque eu disse Sim. que lá eles valorizam mais. As Sim, pessoas valorizam, mais mas só que teria que começar do zero, né, Paula? Ai. Se eu tivesse pelo menos o documento, é que começar do zero num país diferente, que um país que não é o seu. É começar do zero, começar do zero. Se eu tivesse o documento até, sabe, chegar já, fazer meu currículo, uhum. trabalhar, sabe, assim. Então é todo um processo. Tentei tirar meu, minha, fazer minha documentação, não consegui e tentei várias vezes, não consegui, inclusive com advogados, e, mas não consegui. E, então hoje não penso, não penso em voltar. Para passear assim, é rever os amigos maravilhosos que eu fiz lá, meu Deus. Sempre que alguém me pergunta se eu tenho vontade de ir, eu falo para passear. Sim. Por sim, exemplo, eu, eu não tenho. ia aguentar um, um, um racismo, uma xenofobia. Sim, eu ia voltar sim. de lá presa com o pescoço da pessoa é na complicado. Mão. É complicado. É complicado. Você nem tanto, mas assim. É, porque para você pra, pra você sofrer alguma coisa lá, você teria que abrir a boca, falar alguma coisa. Agora, para mim, só de olhar, você entendeu? Só de olhar. Então, já é mais... Para mim, não estou fazendo a vítima, não. não entendi, mas entendi. Você entendeu, Mas né? eu acho importante é, mas... você falar isso, porque todo mundo tem uma visão de que é a Europa primeiro mundo, as é. pessoas são educadas, inteligentes. Você é. viu o que aconteceu agora num jogo lá na Irlanda, que deram a medalha para todas as crianças brancas e pulou a menina negra. E aí eu falo, poxa, todo mundo fala assim: é a Europa, primeiro mundo, educados. Mas até onde vai essa Exatamente. educação, esse Exatamente. primeiro mundo? Ah, você não viu a rainha, o vídeo da rainha na escola? Na, a atual rainha né a esposa uhum. do príncipe Charles ela, a menininha negra tal tá, na escola ela pega assim ó na menina mentira tem procura que você Vou vai forçar. ver você entendeu então é assim é, é complicado assim todas loirinhas só a negrinha assim parada na frente dela ao invés de dar a mão né ela pega na, na manguinha da então assim as pessoas falam Ai, não gente tem um lado é ruim ruim né? tem sim tem sim, sim. E, e atualmente aqui, você tá namorando? Não, nem quero. Só manutenção mesmo e tá ótimo. <laughs> Por quê? Ah, dá muito trabalho, né? Pra ah, uma... dá, amiga, mas não dá o mesmo tempo. Não, assim. Você é uma pessoa legal, é, é, pessoa é, é, sim, é uma pessoa carismática, uma pessoa educada, sim, dedicada. Sim. Não, eu sou limpinha. Eu é, lembro tudo. do seu feijão, você <laughs> fazia um feijão gostoso. Cozinho muito bem, ah, modéstia a é. parte. E é complicado, Paula, complicado ver. Eu vejo cada, sabe assim, quando eu começo a conhecer alguém, já puxo toda a capivara. Ai, ou é casado. Não é casado não. Ou já ficou com quatro, cinco trans. Mas amor, isso, isso desculpa, não tem como não ter. Ó, oh, nós estamos, nós já passamos dos 22 não, mas anos. Não é, mas não é por isso. Quem ficar com a gente, veio com a gente porque gosta inicialmente do livro pela capa, uhum. porque é trans, porque é trans em algum momento se ele também já é mais velho ele vai ter passado por alguém não sim não por isso mas aí como eu falei eu puxo a capivara porque geralmente eu conheço alguma das ah, meninas tá. que ele cita aí eu começo a entrar Você em contato eu... com as meninas aí, um era massagista sabe uhum. que é massagista né não <laughs> sentava o... o cacete dela ah <laughs> massagem babada um era massagista maravilhoso massagista, ah. muita colocação. Ah, não não colocação. trabalha. Ah não, ah, não nossa, que... só B.O. mesmo. É. Não, não. Porque eles acham isso, né, que tra... acha que que as trans são glamour. É. Você entendeu? A Bo... maioria pensa assim. A maioria pensa assim porque vê a gente bonitinha, arrumadinha, e, fala: "Nossa, essa sozinha, não tem filhos, não tem, acha que não tem família." Você entendeu? Uhum. Muitos pensam isso, muitos, Paula. Você sabe. Então ele já chega na segunda intenção. já Então já foi Primeira coisa: trabalha, não trabalha. Tchau. Tchau. Não tá é verdade? Sim, tá certíssimo. Não, não. Ai. Tem que somar, né? Exatamente. Eu acho que a vida é isso: é soma em tudo. Você já namorou, não já? Lá nunca. Atrás? Nunca não. me apaixonei. Uhum. Me apaixonei. Mas assim, namoro, namoro, nunca. Eu acho que é mais difícil para quem não namorou, porque aí você tem suas coisas, uhum. né? Eu gosto do tapete aqui. Uhum. Aí vem alguém e arrasta o tapete e você já fica nervosa. Eu acho que assim, é por isso que eu falo do meu dedo podre, que eu já tô conformada, entendeu? Porque todas as vezes que eu me apaixonei, não sei, então o problema eu acho que sou eu. Não, o problema é a pessoa, a pessoa é, não trabalha, gente. a pessoa faz massagem na, na colega. Não, mas os outros até que eram decentes. É. Mas eram. Vamos dizer, héteros? Será que eram um héteros? Mas você é hétero também, né? Uhum. É, é. Eu sou cis, uhum. né? Sistemática, uhum. louca. <laughs> é, eu tô rindo, mas aconteceu é. uma coisa. Tem a ver com o assunto que você falou agora. É, hoje, na minha cidade, é, sexta-feira sumiu uma menina. Sexta ou sábado, desculpa se uhum. eu contar. Sumiu uma menina aqui da minha cidade. E ela foi encontrada ontem, morta assassinada Mais uma. e é e a primeira coisa que vem na cabeça é, foi um ato de transfobia e sim, lateralmente foi sim, porque uhum. a vivência que ela tinha, é isso que você falou sabe que a pessoa é trans, sozinha, tem o seu bom trabalho, sim. ganha um dinheirinho, as pessoas se aproximam por isso Exato. também, mas lógico que o feminicídio tá aí para mostrar uhum. que mulheres cis também morrem todos os dias claro. e infelizmente, claro. né, o Brasil tem esse péssimo índice, não só com mulheres cis, não mas com mulheres as leis, né? eles é. sambam em cima das leis, é e Entendi. aí, é, encontraram o corpo dela agora. É, o que me chamou a atenção de tudo isso. É, daí, supostamente acredita-se que foi o poss possível companheiro. Eu não sei, tá em investigação uhum. ainda, não sei. Mas o que eu quero dizer é assim: eu conheci a menina, é, a Dani. É, ela era muito romântica também. Eu me via muito nela. Eu lembro quando eu vim para Paulina em 1996. Uhum. Eu lembro que ela tinha um namorado, ela. Trabalhava com ele. Ela sempre foi muito romântica. E aí, o que mostra é que o que matou ela, no final das contas, foi o, ela ser romântica. Ela abriu abri o corpo sim, pra uma sim, relação. Sim. E a gente está tão carente que a Exato. gente acaba ficando com e, sou, essas tralhas. são sou um poço de carência. Olha o cuidado que a gente tem que ter para uma coisa boba que é namorar. Exatamente. Coisa que eu vejo sim. as meninas de 15 anos, 14 anos, uhum. já tem um namoradinho. A gente tem que ter... Isso que você falou, puxar a capivara da pessoa, é. descobrir o que ela fazia antes. Exato. É porque eu tenho que me policiar, porque é como você falou, a carência. Eu sou muito carente, muito. Como eu falei para você, a pessoa fala oi, eu já tô falando, eu te amo. Embordando vestido. É. Entendeu? Então eu prefiro me prevenir, me prevenir, porque eu sei que eu vou me doar. Se a pessoa vai doar 100%, eu vou doar 101. E eu quero que a pessoa doe 101 e é difícil. É difícil, né? Não adianta você é, cobrar o, o mesmo que você pode oferecer, né? Eu posso oferecer uma coisa, mas eu não posso cobrar de você o mesmo que eu posso oferecer. Então é complicado. É que a relação, eu aprendi isso nas minhas relações, sabe? Porque eu sempre fui namoradeira, uhum, né? Sim. E as, nas minhas relações eu aprendi. Porque no começo eu queria assim, tem que ser do meu jeito. Ah, não, uhum, o homem tem que fazer sim, assim. Sim, sim. E a gente vai descobrindo que não, que às vezes você tem que Essa, equilibrar. Com certeza. É um pouquinho do meu jeito, um é, pouquinho do seu jeito. Exatamente, não é nem a frente, fluir. nem atrás, é, é ao lado. É ao lado, nossa, que lindo. É, isso. Mas é verdade, é Azul. verdade. Joyce, nós temos é, três perguntas que nós fazemos para todas as pessoas convidadas aqui no canal, são sempre as mesmas. Então eu vou perguntar para você para ver, porque daí o que muda são as respostas. É, eu quero que você me diz um nome. Um nome. Alguém que você idolatra, alguém que você tem como ícone. Um ícone, Nani People. Nani People. Aprendo demais. As entrevistas, ela já vi todas e algumas mais de cinco vezes, eu acho. Ela é muito inteligente. Ela é muito articulada. inteligente, ela pensa muito. É, os pensamentos dela batem muito com os meus. Muito com meu. a, a, uma coisa que eu vou deixar aqui que ela me ensinou foi: não existe. É, como se diz? Não existe independência. É. Eu acho que é isso. Não existe. Se você quer ser independente, a primeira coisa é você ter a sua independência econômica. Uma coisa que é eu... porque eu sempre fui uma pessoa que sempre estava dependendo de alguém financeiramente. Sabe assim? Então, hoje eu corro atrás do meu sem ficar muito dependendo. E, eu... e ela me ajudou muito com as falas dela. Ela falou: quando eu saí de casa, eu falei, eu vou batalhar o meu. Não quero depender de ninguém, não quero depender da satisfação para ninguém. Você entendeu? Me, me bancar. Isso eu aprendi com ela. A Nani, ela é uma pessoa muito maravilhosa. Maravilhosa. Ela, maravilhosa. Eu, eu vou usar uma frase que ela falou, ela falou isso recentemente na entrevista, que ela foi considerada transfóbica quando ela deu a opinião dela referente à pessoa que entrou no banheiro com barba. Uhum. Mas, gente, é. As pessoas precisam parar para analisar Exatamente. esse contexto da transexualidade. Não dá pra gente. A gente quer acolher a não-binaridade de uma forma. Porque a gente, a gente passou pela não-binaridade, se você for analisar. Lembra aquele momento jacaré baleia uhum. que a gente tem? Sim, que sim. Você não sabe se é menina, se sim, é menino. Sim, a gente sim, também concreto, passou concreto. pela não binaridade de sim. alguma forma. Só que uma coisa que a Vicenta também me ensinou é que a gente não conhece pessoas não binárias idosas. Exato. O que significa que em algum momento, não a gente não está nem falando pelos atos de transfobia e não-binaridade, mas. Que algum momento ela vai se levar para um, do, um, do, um, do, um dos lados binários, exato, né? Exato. E mas o, até lá. Mas, é, <laughs> mas o que a gente quer dizer é: respeitem também a história das pessoas trans. É, de uma maneira respeitosa mesmo. Exatamente. Aí você chegar para uma Nanny People, que abriu... Ela estava comigo, eu lembro uhum. dela. Não comigo, amiga, que a gente nos conhece só por shows mesmo. Mas é, eu estava com ela, eu vi ela na primeira parada. Ela estava Sim. lá. Exato. Ela tem uma história. Exato. Ninguém pode chegar agora, agora, nesse momento, uhum. e falar que a Nani People não representa... Transfóbica, que, é transfóbica, que está jamais, contra o movimento. Jamais. Que está contra a militância. A Nanny People não. faz mais pelo movimento que aqueles 4 milhões de movimentos que rolam lá em São é Paulo. Isso coisa é fácil ela falou maravilhosa que eu levo para a vida que a militância não é você estar tá reunida no domingo à tarde na avenida com não, milhares de gente não. a militância é todos os é dias é isso aqui se é, é, é o que ela falou se uma leva uma, um tapa uma, uma lâmpada na cabeça ninguém aparece para defender ninguém a Suzy está lá com a casa maravilhosa as falou. quantas ela falou. daqueles milhares que estão lá na avenida em campinas quantas ajuda ela é isso. Ela Quantas? falou isso aqui. A Suzy falou isso aqui. Vamos ver o vídeo da Suzy. A Suzy isso falou é de isso. Militância. Cadê o dinheiro? Cadê o movimento? Cadê a militância? Você não tá tem, tem Não, né? Outro dia é, é... uma menina veio reitear no canal, ela falou assim: é, Você não vai na parada? Não é na parada que eu vou fazer meu movimento. O movimento está sendo feito aqui, ó. Exatamente. Eu não preciso estar na parada. Lógico, a parada é legal, uhum. é a cereja do Lógico. bolo. Vamos lá Exatamente. nos divertir se preciso for. Mas lembrando que não é lá, não é naquele momento. Exatamente. É muito antes, é durante uhum. o ano todo, é aqui agora. Exatamente. Tanto é que, Tanto por exemplo, que... Esse, esse ano eu não fui. Ano passado, por exemplo, eu vi um monte de, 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 de caras, de rostos que eu não via há anos. Ou seja, cada um está levando a sua vida, cada um está fazendo a sua correria sozinho. Sozinho. Você está me entendendo, Total. Paulo? Então é, é muito mais além. Agora vem uma, sabe, que chegou agora a falar que uma nani Pipo é transfóbica, que está contra, que está. Sabe? E eu. Para começar, nós, no nosso meia é desunido. Muito. O nosso meia é desunido só Muito. se une para festa. Só se une para festa. Só. Só. Infelizmente. Ponto. Essa é uma verdade. É. E depois, quando uma de nós vai, coloca uma camisetinha dizendo: te amamos, <laughs> te amávamos, e é isso. É isso. <coughs> Nani People. Nani People. Maravilhosa. Também falaria da maravilhosa, Nani. Maravilhosa, maravilhosa. É... Você tem um arrependimento? Tenho. Eu tenho um arrependimento de ter feito minha mãe chorar em algumas situações. Não, não Mas, por é assim, em, em maturidade, é assim: me arrependo. Me arrependo porque eu sabia que eu estava é, errada. Então, esse é meu arrependimento. E mesmo assim, eu o fiz. Então, esse é meu único arrependimento. Mas eu posso dizer que eu acho que feriu mais você do que próprio ela. Eu tenho assim, certeza que o arrependimento ela falou é isso. Joia, Eu acho sim. que o arrependimento é isso, né? O arrependimento uhum. é uma coisa que você se arrepende de ter feito. É aquela coisa, né? Né, a gente é, é uma, como você. A gente estava falando no carro agora. Se a gente tivesse né, a cabeça que a gente tem hoje, alguns, alguns anos atrás, né? Mas... Nossa, eu conversei sobre isso com a Eloá ontem. Uhum. Nós estivemos juntas. Aí a gente sentou. Ela tem, lá no fim da casa dela tem uma pracinha. Sim, né? sim, sim. A gente sentou lá. lá. Depois a gente foi ver uns IPs que nasceram numa outra pracinha. A gente estava conversando. E, e eu quis falar isso com ela. Que é, é pessoal nosso, mas eu quero. Falar aqui, porque sim, eu acho importante para as pessoas também. É, eu falei para ela, em algum momento a gente se magoou. Claro. A gente se sim. magoa. Eu tinha 20 anos de idade quando eu fui morar na casa, 19 anos quando eu fui morar na casa dela. Deus ela é 3 é, é, é anos mais velha que eu, já estava com 20. Ela estava com 23, 24. Eram sim. pessoas jovens, né? É, imaturas. Era Exatamente. novo para ela, era novo para mim. Então, pra em todas. algum momento a gente se magoa. E eu pedi desculpas, caso tenha acontecido isso. Sim, sim. Ela também. Então, é muito enaltecedor a gente poder viver até esse momento. Exatamente. E em relação sim. à sua mãe, uhum. a sua mãe era sua mãe. Claro. Ela tem essa noção. Sim. Ela tinha essa noção. Ela sabia que se você sim, falou sim. alguma coisa que, para você, você uhum. acha que magoou ela, ela fala: Ah, Joyce. Sendo Joyce, mais um é, pouquinho, daqui é. a pouco ela, eu faço a sopinha dela é, também são coisas que a gente se arrepende, né? A uhum. gente se arrepende. É uma virtude também, né? Reconhecer. Arrependimento maravilhoso, é maravilhoso, incrível. É, me arrependo e. Imagina que não evoluída você seria se agora você estivesse dizendo não, não me arrependo de nada, porque exatamente, eu sou poderosa. Exatamente, porque... exatamente. Nossa, eu estou numa fase, assim, da minha vida que eu nunca pensei que eu ia estar. Nunca pensei. Tipo assim, em relação à família mesmo, sabe? Por exemplo, meu irmão mais velho. O, o Leandro, é, a gente sempre teve muito embate, né? A gente, por eu ser gay e tal, no começo. E hoje, ele é um dos meus melhores amigos. Ai, que lindo entendeu? isso. Ele é um dos meus melhores amigos. Então, é, é o, tempo. É, é o tempo, tempo. é o tempo. É o tempo. que bom. É o tempo. O tempo é. estraga aqui, né? Porque uhum. vai caindo. Sim, mas... sim, <laughs> mas sim. Mas melhora aqui. Então, você para e fala, Meu Deus, lá atrás, quanto tempo perdido, né? poderia ter se, se, é, sido diferente, mas estamos mas aqui para dar ainda um testemunho que bom, testemunho, que bom. <laughs> subimos no público. É, e você tem uma frase de efeito? Ah, de efeito não, assim ligando tudo isso, né? Eu gosto muito de, de é, assim levo para mim para minha vida, né? Que eu não eu não consigo consertar, né? Os erros do passado, mas dá para fazer diferente daqui para frente. Ai, que linda, <laughs> maravilhosa. É, com certeza. Graças a Deus. Eu penso como eu não penso. Antes eu pensava de um jeito, hoje eu penso todo Totalmente diferente. Você trabalha trabalhando aonde agora? Eu trabalho no buffet de festas infantis. Que legal. Isso, que você então. come, né, filha? Eu como, como, muito, como um muito pouquinho. Muito brigadeiro. Como, eu, eu gosto de comer. Eu gosto mais de Sim. fazer e principalmente para as pessoas que, que, que eu amo. Tipo, eu amo cozinhar para minha família, para os meus amigos. Amo, amo. Fazer. Me convida para comer? Com certeza. Com Ô, Jóia, se você claro. trabalha. Desculpa eu perguntar, você trabalha de frente com as crianças, tudo? Não, Não. Eu fico na cozinha. Uhum. De frente mesmo são os monitores, uhum. né? Tem a gerente que fica sempre ali. Tá? Mas ah, tá. de frente você mesmo faz, você é, eu fico fazendo, na cozinha. Preparando. Isso, exatamente. Mas não tem um. Por exemplo, eu perguntei porque você lida com crianças. Lida. Aí as, a, as mães não tem problema pelo fato de você ser trans. Não, não. Na verdade, assim. Esse, eles no meu trabalho, por exemplo, eles ficaram sabendo que eu sou trans recentemente. Ah, é? Eu entrei lá ano passado, dia 30 de junho, e eles ficaram sabendo sobre a minha trans, transexualidade, né, que eu sou trans uhum. este ano. E mudou alguma coisa Nada. você? Não mudou nada, Ai, graças a Deus, não assim. Sempre tem uma outra, né, é. mas ah, a gente tira de letra. Uhum. Mas inclusive vou deixar aqui uma história interessante que aconteceu Adoro. lá, Pode contar. foi maravilhoso. Uma a mãe de uma da monitora começou a trabalhar lá na cozinha, uhum. né, junto comigo, ao meu lado. E, e no segundo dia já tava as best friends, né? Ela falava besteira, eu adoro, falar besteira, né? Ela falando outra oh, tal, tá, tal, tá, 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 muita intimidade de Aí ela me chega um belo dia, no não no, no terceiro dia. A filha dela chama Jamile. Aí te entreguei, Jamile, te desculpa. Entregou, Jamile. <laughs> Aí ela chegou, falou assim, Joyce, posso te perguntar uma coisa? Falei, hum, é agora. Não, posso te perguntar uma coisa? É que eu tenho, né, me sinto mais à vontade com você, né? Falei, pode, pode perguntar. Não é que a Jamile me falou que tem um traveco que trabalha aqui dentro? Você sabe quem é? Ela, e eu, sou eu. <laughs> Mentira! Sabe quando a pessoa... Sou eu, passa os brigadeiros sabe que eu vou levar. Sabe quando a pessoa faz assim? Ai, Joyce, pelo amor de Deus, Joyce... Não fala para a Jamile, Joyce, desculpa, desculpa, eu não sabia, desculpa, Joyce, desculpa. Eu comecei a dar risada. Então, é, a minha, essa maturidade, esse meu pensamento, me deixa assim super tranquila, leve. Comecei a rir, já pra... passei para minha patroa, já passei para minha gerente, todo mundo riu. E Jamile foi mandada embora. Não, e ela veio me pedir desculpa. Eu falei, Jami, fica você tranquila. Paz, pro... por você ter usado o termo é, é, sem problema nenhum. Você tem que relevar muita coisa, tem. porque senão, Paula. Ah, senão você não vive. Não vive. Não, vive. não, não vive. vive. Eu fiquei assim. Na verdade, eu fiquei lisonjeada dela. ter, ter, ter da minha passibilidade. sim, faz <laughs> Você entendeu? Tanto é que quando eu falei para minha patroa, ela falou assim: Joyce, eu não sabia. Se você não fala, eu não sabia. Aí eu tive que falar, que a irmã da Luma entrou lá. <risos> Mentira. Elas <laughs> já estavam. Ela já, ela já sabia. Ai, <laughs> Joyce, você. Sim, você vai ser é que... aqui, aí deixa eu contar já. <laughs> Gente, ó, deixa eu já falar antes. <laughs> É pra entenderem, a Luma é, também é trans, é, é a Luma, eu já entrevistei isso. ela, ela vai voltar aqui. E aí a irmã dessa Luma. Luma começou a trabalhar com ela, aí a Joyce falou, agora é melhor eu contar, porque senão a irmã da Luma conta. Conta, não, mas a minha patroa já sabia, Ai, já, que bom. já sabia. Ai, que bom que não mudou é, nada. Não, né? não mudou nada, tanto é que eles me registraram, uhum. é, pediram todos a minha documentação pra registrar, tô super feliz lá, Você super. não pode dar pegar docinhos pra, pras amigas? Lógico Ai, que não! É ela... óbvio que não! Ah, não, mas eu vou te eu vou convidar. pedir pra Jamiri. Não, eu vou te convidar. O que, que você gosta de comer? Tudo! Tudo! Você Rosa não tá entendendo. Sério? Eu, eu amo, eu como de tudo. Ah, eu vou te convidar. Um, um... Me convida. Você prefere almoço ou janta? Eu prefiro tudo: o almoço, o almoço e a janta. janta. Já passou o dia. Café da manhã, almoço e janta, café da tarde. Minha família é assim. Quando eu cozinho amo. pra minha família, é almoço, janta e marmitinha pra levar. Pô, então é essa, Eu essa, gosto essa assim. Da... Eu, eu gosto de fazer nessa panelada. Vibe. Eu vou entrar nessa vibe. Amor, eu amei que você eu veio também. aqui. Você quer falar alguma coisa que eu não te perguntei Não, não. não. Obrigada. Obrigada. Estou um muito feliz, muito feliz. Muito obrigada por esse convite. Quer mandar um recado para Eloá? Alguma coisa que foi entalada na época? Não, tô brincando, Eloá. Eu gosto de zoar <laughs> ela, porque toda Lembra gente aquele zo... Eloá <laughs> Lembra aquela vez? Caderninha. Mãozinha para trás. Lembra mãozinha? Maravilhoso, é maravilhoso. Filho. Chegando, pedágio a um quilômetro. Não precisa contar mais uma, deixa contar mais uma. Sim, sim. Nós tínhamos uma outra, não posso citar o nome da Ilana aqui. Aí. A, Doida já a gente foi comer lanche, e aí. <laughs> Eloá. Aí ela pegou e falou assim: tava eu, Eloá. E, e essa e outras, outras meninas. E aí a gente foi comer lanche, aí Eloá fazia o quê? Ela pagava o lanche pra gente, chegava em casa, cara de netinha, pra sim, você pagar ela depois. Sim, sim. E normal, tá certo? Lógico, né? Faz sentido. Claro. Não a gente nunca tinha na outros, hora? Nunca tinha. Aí, a, aí eu, eu, eu falei assim: ah, eu quero um X salada, quero mais baratinho. Ela falou: Não, filhinha, você pode. Na cadeirinha, então, é, você pode pegar um X tudo. Era, aí a, a, assim. a, a colega falou assim: ah, eu vou pegar um X tudo. Ela falou assim: Você não. Você pode pegar um misto quente. Que teve uma vez também, foi maravilhoso. Que Ai, maravilhoso. A reunião que ela fazia, né? Sim. Aí ela vinha com algumas coisas na mão. Uma vez ela veio com a pasta de dente, com o tubo da pasta de dente. E lembra que era a Colinos, aquela que você apertava ah. e não voltava no lugar? Uhum. Hoje não, né? Aí tava toda amassada assim no, no meio, meio, assim. Aí ela vem com, com a Colinos no meio da roda. <laughs> Olha, isso daqui tá acontecendo no banheiro daqui de casa. Não é pra apertar assim. Eu acho que é você, Joyce. O quê? <laughs> Eu! Já é a primeira vez que eu me revoltei na Casa uh -huh. das Doze Mulheres. Uh -huh. <laughs> Por quê? Eu falei assim, ai, já, isso é porque você chegou aqui recentemente e essas coisas começaram a aparecer recentemente. Começou a... <laughs> era babado, era babado. Quem que morou na sua <laughs> época com você? Eu, o neto, a Sidney, a Catrine, a Sydney, a, a, Sydney a, Ceisa, a Raíssa. A Raíssa. Ai, agora os outros não vou lembrar mas teve mais. No meu tempo era eu, Sidney também, é, Pai Walter, a Devanir. A Devanir tava Devanir, nessa época? Não, sei, não, não tava. Veio depois, veio depois, veio depois. Uhum. Veio depois. É. Gente, Ai, que delícia. Coisinhas, Ai, coisinhas, coisinhas. Eu, vou, eu vou, vou combinar com a Eloá pra trazer é, a gente aqui de novo. Ai, vai só ser babado. Pra, só pra malhar Nossa ela, senhora. Vai <laughs> Eloá, ser babado. É só pra malhar você. Gente, vou sigam ser... a Eloá, a Eloá Meirelles lá no Instagram, maravilhosa. Sigam a Joyce <laughs> também, vou deixar o Instagram dela aqui embaixo. Joyce, obrigada por você obrigada, ter vindo. Meu amor, tô muito, tô muito, feliz. muito, muito feliz mesmo. Obrigada, muito obrigada. feliz. também, eu também. A, a, gente, a gente nunca foi muito colada. Verdade, gente, nunca. <laughs> A gente nunca foi muito colada, mas a gente sempre se deu muito bem. Eu, Verdade, sempre, né? A gente, sempre, sempre que a gente se encontra sempre. Já, se, se, se encontra bem. sempre de bem, né? Eu lembro que você me imitava, tá? É. Lembra que imitava, tá? É. eu fazia aquela música? Não, não, não. Eu fazia assim com o braço, aí eu lembro que você ficava me imitando, que eu fazia a cara de brava, assim. Eu não lembro, ah, é muita cara de né? gente. Eu lembro. Gente, Bom. É, Pode contar. Não, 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 põe. não. Põe. Não, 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 não. Deixa quieta. Põe, querida. <laughs> Depois no off você me conta. Gente, ai, ai, podia ser de 16 horas hoje aqui que eu ia ficar conversando de boa. Ai, muito brigada... gostoso. Muito gostoso. Obrigada a todos vocês que estão inscritos no canal, vocês que... Ai, peraí, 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 aí não obrigada nada, fica aqui, fica... o que, é que você está fazendo aí? Fica aqui. <laughs> é, Robert S. Souza falou, boa noite, meus amores, o dízimo das gatas hoje é 5... Cinco... Se encarou, né? Porque tô penosa. Uhum. <laughs> Falou assim. Gente, desculpa. Ai, meu Deus. Vou falar uma coisa pra vocês. Na semana passada nós não tivemos. É... Nós não tivemos Queencast. Por quê? Sabe que a gente não tem patrocínio, então depende do apoio das pessoas. O apoio veio, mas veio na sexta-feira. E daí eu não tinha fechado com ninguém, porque eu não tinha certeza se ia ter ou não, então não deu tempo de fechar, por isso que nós não tivemos na terça-feira passada. Mas fiquem em paz, na terça-feira que vem vai ter. É, a nossa convidada está é, preparada também, e na próxima também. Então está tudo garantido. Mas ficou garantido graças a algumas pessoas. Então eu quero agradecer aqui o Diego Oliveira, o Eudes, o Elber, Wellington Vieira, Magno de Jesus e Senhorita ou Nunca, o nominho dela, maravilhosa. Quero agradecer muito de coração. Se não fossem vocês, gente, meu Deus, não ia ter QueenCast, não ia ter Joyce Meirelles, não ia ter um monte de coisa. <laughs> obrigada. É, obrigada mesmo. Obrigada as pessoas que participaram. Semana que vem nós temos mais quem de olho lá no Instagram QueenCast. O no QueenCast oficial vai estar tá lá é, a nossa próxima convidada e tudo que rolou aqui dos babados, tá bom? Se inscrevam no canal, curtam, compartilhem. Obrigado por ter vindo até agora e tchau. Beijo!